Olha que belo exemplo de um pai, de uma mãe que pega os filhos e todos são apaixonados pelo futebol, apaixonados pelo clube da cidade. E Concato me dizia que foi lá fazer as imagens e percebia a emoção de cada um ao falar da Chapecoense. Então, para você, jovem, adolescente, criança, pai, mãe do bairro ou da cidade, do interior, não importa onde você esteja, só tem um caminho que você deve seguir. Aliás, o caminho que você não deve é o das drogas. O outro caminho do trabalho, do estudo, gostar do esporte, independente da modalidade, mas ser apaixonado pelo time da sua terra, só faz bem e faz muito bem à saúde. Pois bem, amigos, eu estava aqui falando desde o começo do programa sobre a história do seu Edir Félix de Mar. Nesse acidente aí com este avião da Lamia, ele levou muitos sonhos embora. Sonhos de atletas que almejavam um dia jogar numa seleção brasileira, que tinham o desejo de ser campeão da Sul-Americana pela sua capacidade, pela sua competência. Jovens como Júnior Folli, esse menino de ouro, que tinha um coração grande, que cuidava do seu pai, cuidava dos negócios da família, era amigo dos amigos, mas nunca esqueceu do seu velho pai, seu Nils Folli, a quem eu desejo muita força, muita energia. Lá estavam os colegas radialistas, J. Biavati, Douglas Dornelles, Fernando Duess, e assim vai, né? O Edson Luiz Picolé, o Galiuto, o Renan, estavam todos os nossos colegas e amigos. Mas ali tinha um cidadão que se dedicou o máximo à história da Chapecoense. Nos anos 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, antes disso também, mas eu falo da fase que nós estávamos muito próximos, quando eu estava aqui com e ele era o presidente do clube. Nós saímos, e ele especialmente, vender placas nas empresas. Abandonava lá o seu posto de combustíveis de Marco, aquele na entrada da cidade em frente ao shopping. Ali o posto seu Edir. Dias como hoje, você tinha uma faixa pendurada no posto, hein? Venda antecipada de ingressos. Ali sempre foi um ponto de venda antecipada de ingressos. Mesmo depois de deixar de ser presidente da Chapecoense, até porque ele teve uma participação enorme no sucesso do clube, porque se não fosse com a sua presença, ele, Ludovino Costela, Cistilho e outros tantos amigos, lá em 2006, 2007, 2005, 2006, 2007, não tinha Arena Condá, porque não tinha time. E o seu Edir de Marco, mesmo fora da diretoria, ou sem ser presidente, ele continuava ajudando. Seu sonho era assistir um jogo internacional onde a Chapecoense fosse disputar. Ele não realizou o sonho. Ele foi na viagem, mas não realizou o sonho. Hoje é dia de enxugar as lágrimas, guardar no coração a saudade e levar a vida adiante. Mas a nossa equipe foi conversar com a família do ex-presidente do clube, do seu Edir de Mar. Conversar com a dona Maria, com os filhos, para falar um pouquinho da história do pai. A história jamais deve ser esquecida. Ela tem que ser lembrada, porque pessoas merecem ser eternizadas. E uma delas é o seu Edir de Mar. Vai lá, roda a BT e acompanha a matéria comigo aqui na tela da Rede TV. A máquina não pode parar. É assim que a família segue administrando os negócios e vivendo a vida, sem a presença do pai, marido e avô Edir de Marco, que neste vídeo aparece dentro do avião da Chapecoense antes do embarque para Medellín. O empresário era casado com Maria, uma cearense que, graças ao esposo, adotou Chapecó como cidade do coração há mais de 40 anos. Aconteceu que eu morava lá, e ele viajava para lá, motorista de caminhão, né? Ele viajava para lá e nós se conhecemos lá. Por quê? Porque os donos do posto onde ele parava são meus compadres. Sou meu compadre duas vezes, era meu compadre pela parte dos meus irmãos de padrinho e depois se tornou padrinho no meu casamento com o Edir. Daí se conhecemos ali, o Edir adorava muito futebol, sempre gostou de futebol, a gente se conheceu lá, nas viagens dele, que ele ficava mais lá do que aqui. Então a gente se conheceu e namoramos 3 anos, casamos. Após o casamento, o casal passou uma temporada em Minas, até chegar no Oeste Catarinense. Começava aí a fase de Edir empresário. Mas nem tudo foi fácil. O recomeço em Chapecó
Foi de muito trabalho. Foi muito difícil, porque na época que eu vim para Chapecó, ele viajava, que ele viajava, era empregado. E eu ficava em casa sozinha, eu não tinha filho ainda. Mas eu fazia unha para fora, eu costurava e eu me virava, entendeu? Eu sempre ajudei ele a trabalhar, porque sozinho de motorista de caminhão não ia dar conta, né? Então eu sempre ajudei ele, a vida inteira eu trabalhei e ajudei ele junto. Hoje, a família possui alguns empreendimentos. O último deles é este restaurante, um sonho que Edir ajudou a idealizar. Ele trabalhava o dia inteiro aí no posto, de noite ele saía dali, ele vinha aqui me ajudar. Então ele ficava aqui sempre comigo, nós íamos embora junto à noite, sempre nós dois juntos. Então ele sempre foi muito parceiro, uma pessoa muito parceira. Eu sempre dizia para ele, ó, Edi, ele era tão meu parceiro que eu dizia assim para ele, eu nunca vou pedir para você quem é que tu gosta mais, se é de mim ou se é da Chapecoense. Porque tivesse jogo, ele não estava mais aqui, né? Ele ia no jogo, é. Mas ele estava sempre do meu lado, sempre me ajudando, sempre um bom pai, um bom parceiro. Essa aqui é a mesa e a sala ocupadas pelo empresário Edir De Marco. E aqui a gente vê muitas fotos, quadros, troféus que mostram a vida social, a vida em família e também uma das paixões dele, a Associação Chapecoense de Futebol. No clube, ele já ocupou os cargos de presidente, vice-presidente e tesoureiro. Mas mesmo quando não estava diretamente ligado à presidência, fazia questão de participar e auxiliar nas decisões da Chape. Como em 2007, quando o time foi campeão catarinense, na viagem até Criciúma, Edir foi o motorista do ônibus que levou a delegação. Hoje, as empresas continuam sendo administradas pelos filhos Edemar e Daniela, buscam seguir os passos do pai para dar continuidade nos negócios, mas principalmente nos exemplos que ele deixou. O maior legado do meu pai não são as empresas, enfim, o patrimônio que ele deixou. O maior legado foi a história dele, de envolvimento com a comunidade, do que ele representou em nível social, o que ele fez, entendeu? Que ele sempre teve disposto, sempre ajudando no que era possível. E uma das características que sempre foram muito importantes e que ele sempre salientou, né, que era a família, a honestidade e a simplicidade, né? A falta dele é uma coisa que a gente sente todos os dias, mas o que ele deixou para nós foi isso, assim, como todo mundo pode ver, é a simplicidade, a maneira de que todo mundo podia chegar até ele. Ele não tinha nenhum momento que ele dissesse não. E ele estava sempre apoiando todas as famílias. Ele era uma pessoa que, todo momento, qualquer reunião da empresa que ele chamava, ele sempre disse assim, vocês não são meus funcionários, a gente é uma família. Ele sempre disse isso. Apesar da dor da perda, Dona Maria sabe que tudo tem que continuar. Até porque hoje são mais de 100 famílias que dependem do trabalho das empresas, administradas por ela e pelos filhos. Eu tenho 3 filhos, né? Então, para mim, a minha base é meus filhos. Eu não tenho mais ele agora. Então, para mim, é meus filhos. Vou trabalhar, vou viver. Vamos tentar lutar até o fim para a gente conseguir vencer. Todo mundo junto, todo mundo acompanhando, né? E assim, eu acho que nós vamos conseguir dar conta, entendeu? Porque ele deixou uma base muito bem estruturada.